A família do pequeno Marcos Miguel está arrasada. Os olhos da avó demonstram a intensidade da dor. Era Dona Lúcia quem tomava conta do menino e também de outros dois netos. A criança se afogou enquanto ela fazia um chá. Eu vou contar você, vou fazer um chá do bebê. Ele chegou perto de mim, mãe. Eu falei, ô, meu filho, sai daqui, vovó tá... Não vai cair água quente no você, vai sentar no sofá. Aí saiu os três pra sentar no sofá pra assistir televisão. Os dois foi, os dois de pequeno foi. E ele não, tinha um balde, meio balde d'água assim. Acho que ele foi apanhar, porque toda hora ele põe água pra apanhar o cabelinho, né? Acho que ele foi meter a mão na água e caiu de cabeça dentro do meio balde de água, bateu uns 8 litros de água. O pequeno Miguel tinha apenas 1 ano e 3 meses de vida. Uma criança animada e também curiosa, segundo a família. Este vídeo foi feito pela mãe do garoto há poucos dias. Ela não se conforma com o que aconteceu com o filho. A família da criança mora em Barra Mares, na região de Terra Vermelha, em Vila Velha. Tudo aconteceu ontem à tarde, por volta das 3 horas. O menino chegou a ser socorrido, foi levado para o PA de Terra Vermelha, mas infelizmente não resistiu. Passou o carro, meu vizinho pediu, aí levou direto para o posto de saúde lá, mas infelizmente meu filho foi. Hoje pela manhã, a mãe, a avó e a tia estiveram no departamento médico legal em Vitória para liberar o corpo de Miguel. Uma dor que Dona Lúcia já sentiu há pouco mais de 3 anos, quando ela perdeu a netinha. Porque carro atropelou uma, né? De 3 anos. Agora, infelizmente, agora vai o outro também. Meu Deus, não aguento mais. A pequena Ávila Fantini morreu na porta de casa. Ela foi atropelada por este caminhão no dia 22 de maio de 2013. O motorista, João Quirino de Paula, acabou sendo linchado momentos após o acidente. Ele foi morto com pedradas e facadas. O tio da menina atropelada acabou preso em flagrante. Adriano Oliveira Santos confessou que jogou uma pedra, que pesava mais de 20 quilos, na cabeça do caminhoneiro.